Muito bom dia, muito boa tarde, muito boa noite, ó. Não tem hora, não tem lugar. Eu sempre estou aqui para atualizar tudo o que acontece no mundo dos famosos para você que está aqui no canal. Você já é inscrito no canal, seja muito bem-vindo. É só entrar e se inscrever, não paga absolutamente nada. E vamos falar desse show que aconteceu lá no Paraná, na cidade de Apucarana, Maiara e Maraísa, o primeiro show da dupla depois da trágica morte da Marília Mendonça. Com outros 4 ocupantes daquela aeronave, caiu enquanto eles estavam indo para Minas Gerais. Eles começariam a fazer os shows de Minas Gerais na sexta, no sábado e no domingo, e infelizmente o avião da Marília Mendonça não conseguiu pousar no aeroporto. E aí você sabe o que aconteceu, porque foi uma tragédia que se comentou em todos os cantos. Eu vou mostrar para você agora esse vídeo onde Maiara e Maraísa, tem um pouco dos bastidores, tem um pouco dos detalhes. Maiara e Maraísa, elas foram se apresentar, só que elas colocaram virtualmente a Marília Mendonça no show. Thiago, como é que foi isso? Foi através de um telão. Eu tenho as imagens, vou mostrar para você e ó, assiste aí. Só não deixa de se inscrever no canal e mais importante que tudo isso é que você também ative as notificações, porque aí você recebe em primeira mão sempre que uma fofoca nova chegar por aqui. Olha só. Sabe, nós aprendemos muito nos últimos tempos o valor da verdadeira experiência. Nós nunca valorizamos tanto aquela sensação gostosa, maravilhosa de estar lado a lado, calor humano, isso, entrelaçados, encaixados como um grande quebra-cabeça, daqueles com milhões de peças e onde cada uma é simplesmente um ser humano. A gente sabe que ainda vai sentir a falta de algumas peças, mas nós persistimos e acreditamos, porque não é apenas o show, né, meninas? É a vida que não pode parar. O passado já foi, o futuro já chegou e só quem vive a vida faz o presente. Então bora buscar de volta os sons, as imagens, a alegria, a felicidade, os sentimentos. Vamos, vamos! Aê! Hoje é como se a gente estivesse a primeira vez no palco, subindo pela primeira vez no palco, viu, gente? Mas vamos lá!